No final do jogo, você sabe que tipo de recepção você tem que fazer? É sobre isso que nós vamos falar hoje. Que tipo de recepção você vai ter que fazer no jogo? Isso vai depender de alguns fatores. Na verdade, são dois fatores. O primeiro, você vai usar a sua jogada principal, a sua jogada que você tem mais confiança, ou você vai no ponto fraco do adversário. E se o ponto fraco do adversário for sua jogada principal, não precisa nem pensar, você vai fazer ela e acabou. O problema é, se a sua jogada principal for a jogada que o adversário ele também não tem dificuldade e você não está fazendo ponto com a sua jogada principal, aí você teria que mudar a estratégia, eu mudaria a estratégia e iria no ponto fraco do adversário. Aí também está outro problema. A maioria das pessoas não sabem qual é o ponto fraco do adversário. Por quê? Porque simplesmente jogam, né? O jogo do tênis de mesa não é simplesmente jogar e não usar a cabeça, não administrar o jogo. Você tem que estudar durante o jogo e durante o primeiro set você tem que ter mais ou menos a base do que o seu adversário ele tem de bom ou de ruim, para que você possa administrar bem o jogo e você poder ganhar no final. Se você não é inscrito aqui no canal, lembre-se de se inscrever e clicar no sininho de notificações para que o YouTube possa enviar os vídeos que eu for postando aqui para você. O jogo não é simplesmente jogado na raça, na garra, vamos lá e tudo bem. Não, você tem que ter garra e tem que ter vontade de ganhar, mas você tem que ter cabeça também. Você tem que administrar, você tem que saber, tem que estudar o jogo do adversário durante o jogo, porque muitas vezes você está jogando com o adversário pela primeira vez. Quando você não jogou pela primeira vez, geralmente, principalmente os jogadores asiáticos, principalmente, eles têm tudo, os jogadores têm todos os ID de cada jogador. O ID quer dizer inside date, quer dizer, você estuda o jogador, você tem todos os dados, e aí é só você abrir o seu computador, pegar os dados e depois lembrar e jogar com a tática correta. Se você já sabe com que jogador você vai jogar e já jogou várias vezes, você tem que fazer esse ID, esse inside date. Você tem que colocar no seu computador ou no seu smartphone os dados do seu rival e colocar lá os pontos fortes e fracos desse jogador. É assim que se faz. Mas a maioria dos jogadores não sabem fazer. A maioria dos jogadores simplesmente jogam e aí não sabe porque perdeu, fala, ah, eu joguei bem até o 9-9, 8-8, depois de lá eu perdi. Depois de lá eu perdi, eu não sei porquê. Não sabe porque não estudou o jogo do jogador, não sabe o que fazer na hora do jogo, não tem uma tática, não tem uma jogada sua, que é o pior de todos, né? Todo jogador ele tem que ter uma jogada, ou duas, ou três, para que ele possa usar nas horas importantes do jogo. O treinamento ele é feito e pensado assim, não é simplesmente você ir lá treinar todo dia e não saber, não fazer as jogadas ensaiadas, né? No jogo você não sabe o que fazer, né? Então é importante você ter isso na cabeça. Ou você vai usar a sua recepção, vamos supor que você gosta bastante de rally, o adversário ele sacou curto para você, você entra com chiquita ou haral, ou seja, você não vai devolver bola para baixo, porque se você devolver bola para baixo, você não vai direto para o rally. Se você devolver de chiquita ou haral, a próxima bola que vai vir é 100%, se o seu adversário for atacante, é 100% que ela vai vir para cima, ou seja, você já está levando a sua jogada para o rally já imediatamente. Obviamente você tem que ter um bom chiquita e um haral, mas se você gosta de rally, é recomendável que você comece a jogada não cozinhando e sim devolvendo bola para cima, que seria o chiquita ou haral.